E agora é o seguinte, hein? Quando eu digo aqui todo santo dia que você pode mandar o seu zap, pode participar, interagir, exercer a sua cidadania, é verdade. Aqui você mandou sua mensagem, a gente mostra, meu amigo, porque aqui você é respeitado. Tanto é que tá na tela aí, ó, o 981-368589. Esse é o zap do Papito, tá certo? Pode me chamar de bonito, de lindo, a redação fica toda cheia de ciúme. O que é que eu posso fazer, né? Macho! Mamãe passou açúcar em mim, não posso fazer nada, não posso fazer nada. Mas agora é o seguinte, vamos mostrar a bronca da comunidade. O telespectador do Balanço Geral mandou um zap pra gente denunciando a situação de caos no bairro Santa Maria. Ruas esburacadas, lama pra todo lado. Põe na tela essa vergonha aí, vá. Veja a situação da Santa Maria. A rua toda esburacada. Olha que situação a gente estamos, olha. Aqui é na Santa Maria, isso aqui que tá acontecendo. Aqui no, na ponta da asa. Isso é a primeira etapa, é a segunda etapa, agora tá chegando novamente, pra vocês verem. Olha, é assim as ruas, toda cheia de buraco, olha. Toda cheia de buraco, olha. Olha os ônibus, olha os ônibus como passa, olha os buracos, olha. Olha, essa é a urbanização da Santa Maria, no final de linha da ponta da asa, olha que situação, olha. Tá vendo aí? Segundo a Prefeitura de Aracaju, né, afirmou não ter aí previsão imediata de implantar infraestrutura no local. Nem vai dar tempo, né? Porque esse ano, né? Mas a informação é que estão tentando captar recursos para o desenvolvimento tanto da rede de drenagem quanto das obras de pavimentação. Quer um conselho? Quer um conselho? Você que mora aí na Ponta da Asa, ali, né, exatamente nessa região... Tome uma dose extra de paciência, lamentavelmente, e vamos aguardar o ano que vem. Essa aqui é a grande verdade, viu?